Ah, com certeza, né? Sabíamos que ia ser um jogo muito complicado, que era um rival direto, a briga pelo acesso à primeira divisão, mas eu acho que nossa equipe dentro de casa tem que ser forte, tem que brigar pelos 3 pontos sempre, e foi o que aconteceu, né? Todo mundo se empenhou ao máximo, demos o máximo dentro de campo e saímos de campo vitorioso. Não, temos que. Sabíamos que o Ceará é uma boa equipe, né? Eles também jogam bem ao futebol em coletivo. Temos que, mérito nosso, né? Ganhar uma equipe como o Ceará dentro de casa, um rival direto, e eu acho que o jogo foi complicado desde o primeiro minuto, mas nossa equipe soube se impor, né? Eu acho que somos merecedores da vitória hoje. Ah, estudamos a equipe rival, sabemos que o Apodi é um jogador muito rápido, né? Que não podia deixar muito espaço a ele ali, senão ele ia causar bastante problema, né? Na nossa equipe. Daí o professor conversou comigo e disse que para ajudar um pouco mais na defesa ali, e foi o que aconteceu, né? Acho que nossos jogadores lá na frente se resolveram, e aqui atrás nosso time está de parabéns, defendemos um resultado que era muito complicado. Ah, o jogo fica mais fácil, né? A partir do momento que você abre o campo, você joga pelas laterais, o jogo fica mais fácil, né? A partir do momento que o Maranhão pega na bola, o professor dá total liberdade para ele atacar, tanto para mim também. E eu acho que estamos sendo. O mérito da equipe é essa, né? Tanto eu como o Maranhão, a hora que vamos na frente, ajudamos nosso companheiro lá no ataque. E na hora de defender, estamos ajudando também na defesa. E temos que seguir nessa linha, porque faltam 3 jogos, se não estiver enganado. E temos que continuar brigando pelos pontos em casa e fora de casa, sempre tentar pontuar. Ah, com certeza, né? O nosso time está preparado para ganhar. Tanto em casa como fora de casa, né? Sabemos que às vezes jogamos fora de casa é mais difícil, não temos ajuda da nossa torcida, mas somos atletas paranaenses, né? Acho que somos time grande, temos que nos impor tanto em casa como fora de casa. Não, é isso. Ontem estudamos a equipe deles, né? Sabemos que o Apodi é um jogador muito rápido. E eu acho que da nossa equipe também me considero um jogador rápido também. E o professor falou comigo para mim aguentar um pouco mais, porque eu tinha que bater com ele, né? E se eu subisse, poderia ter problemas também na hora de defender. E foi assim, eu acho que o Maranhão atacou mais hoje. Mas graças a Deus ele deu o passo primeiro gol. Se eu não me engano, foi ele que deu o segundo gol também. Então tem que dar parabéns ao Maranhão e toda a equipe. Não. Nós jogadores não temos que entrar nesse problema, né? Acho que temos dentro de campo para mostrar nosso trabalho, temos que jogar e deixar a arbitragem que tem gente preparada para observar eles e se for de sancionar eles com alguma multa, alguma coisa, tem pessoal preparado. Nosso trabalho é só dentro de campo só e nada mais. Ah, temos que trabalhar forte, né? Acho que temos toda semana aí para recuperar os jogadores que estão um pouco fadigados também, né? E preparar para outra guerra que vamos enfrentar lá sábado em Bragança. Esse jogo foi bastante corrido, né? O Apodi deu muito trabalho ali na hora de defender, mas graças a Deus a equipe soube se impor e saímos daqui com os 3 pontos, que é o mais importante. Ah, com certeza, acho que o jogo de hoje foi bastante cansativo, o sol, mas acho que merece a pena, né? Merece a pena o esforço. Você já está de parabéns também por aparecer hoje e temos que seguir nesse caminho. Não, nunca corri, não. Não. Tenho facilidade porque eu tenho as pernas compridas somente. Melhores taxas é também o maior incentivador do esporte brasileiro. Caixa, a vida pede mais que um banco.